Deputado NIN 369-585-62, Bernardino Neves. Foi incorporado em 1962 no Centro de Instrução de Condução Alta número 1, no Porto, e integrou o Esquadrão de Cavalaria número 1385, que esteve destacado na Guiné no período de 1962 a 1964. Impõe esta convocação o comandante da Escola Prática de Serviços. Bom dia a todos. É necessário que a primeira palavra é para vos.